Paulo Saldiva, eu, eu sou um médico né? tenho uma vida de médico que ainda pratica, eu sou um patologista que ainda exerce a profissão como diagnóstico lá no Hospital das Clínicas mas a minha, meu tema principal de pesquisa é meio ambiente urbano e, e saúde e qualidade de vida é, e eu então eu vou falar de um ecossistema que é um pouco diferente que é o ecossistema urbano mas é o habitat natural hoje Predominante da espécie humana. No Brasil, hoje, mais ou menos 84% da população vive em cidades e a tendência é que isso vá aumentar. Bom, então, depois que, que os homens conseguiram, é, a humanidade conseguiu dominar o processo de produção de alimentos, né, agricultura, domesticar animais não precisava mais ter aquele princípio de você esgotar um determinado sistema e migrar para outro e indo para frente isso essa imobilidade né, essa capacidade de você então se fixar em pontos permitiu é, a troca de ideias então o que a gente chama de cidade é, basicamente foi nesse nesse ambiente que o que a gente entende por civilização e cultura se desenvolveu e, então, muito rapidamente, você começou a ter. A engenhosidade humana começou a operar, você começou a formar teorias filosóficas. Muito da geometria que a gente sabe foi feita há muito tempo atrás. É, se foi, foi capaz a, a gente foi capaz de fazer templos e, mais tarde, de erigir catedrais muito antes de saber cálculo. E, enfim, cidade sempre foi um lugar de desenvolvimento do, do espírito e da alma. Mas também. Põe um monte de gente junta e você, com má condição de saneamento, também você tem doenças ambientais, tipicamente aceleradas né, pelo, pelo urbanismo. Né? Doenças de transmissão hídrica. Né? Até hoje nós temos esse problema. Né? começa Você põe um monte de gente ali e começa a ter proliferação de parasitas, de... Bactérias capazes de, de, de nos afetar. E, e o homem, até que começou a fazer diferença. Né? Ele, ele eu, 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 começou, eu, acho que o, o sistema de drenagem sanitário mais antigo, que não é o mais antigo, o que está mais bem preservado, é a cloaca máxima de, de Roma. Quer dizer, um sistema que captava o esgoto em natura e jogava nas margens do rio Tibre. Que, aliás, é o que a gente faz até hoje. Você vê que houve um progresso extraordinário ao longo desse tempo. E, e aquilo deu um cheiro ruim, atrofizou. Né? E, e aquele cheiro ruim, quando as pessoas respiravam aquela malária, né? começava a ter febre. Febre repetida. E quem tinha uma mutação específica da molécula da hemoglobina era resistente. Então, por isso que anemia falciforme, talassemia começaram a se espalhar pelo Mediterrâneo, que eram, tinha as maiores cidades, então quem tinha aquela hemácia alterada tinha mais chance de sobreviver. Então eu vou sentar. Ótimo. E assim foi, né? A peste, a peste era, era isso, né? Um monte de rato, pulga e ercínia Você contaminava, morreu um monte de gente, os sobreviventes eram imunes, então se demorava 20 a 30 anos para você ter um novo número dos suscetíveis para ter uma peste. E a peste até existiu. A, a, o ebola é uma peste. Né? Morria um monte de gente numa região perdida no centro da África, é, sobrevivia 20 por 30% daquela comunidade, Eles, esses tinham ficaram, eram resistentes. Aí você esperava duas ou três gerações para ter outras pessoas, até que a China comprou um monte de terra para produzir fruto e, e começou a, a, o morcego que é o reservatório do vírus começou a chegar perto das franjas das cidades e aí atingiu milhões de vulneráveis. Né? É, então eu, só para dizer que, que as cidades são um ecossistema complexo. Mais recentemente, quando o Rio de Janeiro resolve. O Rio de Janeiro tinha três problemas na virada do século que impediam até o atracamento de barcos para pegar café: malária, febre amarela e varíola. Aí vem o Oswaldo Cruz, né, eles encontram o Oswaldo Cruz, recém-chegado do, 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 do Pasteur começa a imunizar todo mundo de cima para baixo, né? Positivismo de conta e Nós estamos vivendo uma fase que a que a, que a coisa vem, né? A, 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 e de cima para baixo, não tinha escolha. E a, mas a revolta da vacina não foi só pela vacinação. É que todo aquele casario Do centro do Rio que foi começou a ser derrubado o paisagismo do Rio de Janeiro, é, as pessoas não tinham para onde ir. E e muitos deles, existia uma fração considerável de ex de Canudos, né? que foram chamados por aquele mesmo governo para ir destruir casa de Jagunço, e teve o mesmo governo mandando destruir as suas próprias casas. Só que no, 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 no sertão da Bahia, eles conheceram um tipo muito peculiar de construção, que era o, o, um, casas toscas, com cobertura de uma folha de uma planta chamada favela. Então eles foram fazer casas de favela. E isso criou um outro tipo de exclusão social que vai ter, dar em seja o segundo tipo de doença urbana, aquela que não é propriamente mediada por é, vetores, mas mediada por condições ambientais da própria cidade. Você cria um ecossistema com várias com várias camadas. E é isso que eu queria discutir um pouco. Ou seja, não que a gente tenha vencido as questões ambientais de doenças infecto-contagiosas. Nós continuamos, dengue está bombando, febre amarela voltou no interior do Estado de São Paulo, tem gente morrendo de febre maculosa, que é uma doença de carrapato, em Jundiaí. Nós temos gente. Que está tendo é, laxemaniose por causa de, da transmissão para o cacho, cachorro. Então, a gente não resolveu o que os. Estamos lançando esgoto muito como as, as cidades antigas faziam. Temos Continuamos tendo o mesmo problema da revolta da vacina, mas começamos a ter um novo paradigma, que é as cidades, que é o hábito de viver o hábito de como a gente organizou. A nossa cidade, como a gente fez as coisas, é, como a gente construiu o nosso habitat. O, a, essa revolução científica, principalmente na área da biologia, da engenharia, da física, né, criou uma situação de que eh, alguém, alguém iria resolver os meus problemas. Quer dizer, Descartes não matou Deus, ele simplesmente mudou de endereço. Colocou a, a, a solução das nossas mazelas num querubim de avental branco, que vai vender uma célula tronco, que vai fazer coxo, andar, cego, enxergar, tudo que o Espírito Santo fazia vem alguém fazer isso, uma pílula que faz você emagrecer sem fazer regime, uma máquina que te aperta eletricamente, que você vai ficar sarado sem fazer força, enfim, é, é, era uma ideia se por tipo, cidade dos Jetsons assim, né, que você vai viver e a gente construiu uma cidade dos Jetsons, né, algumas, a Brasília é uma cidade dos Jetsons, é claramente inspirada nos no Jetsons, a própria cidade universitária da USP, ela é uma cidade do Jetson. Você não consegue ir de um lugar para outro sem pegar um carro. Só que o meu carro não voa, né? É, não tem uma coisa que eu aperto e ele vira uma malinha. E, e, enfim, mudaram o enredo do meu filme. Eu fui cair nos Flintstones, né? Na mesma linha. Quer dizer, eu, eu fui pensando que eu ia viver numa cidade onde a tecnologia Imitaria conforto e pelo contrário. Só para você ter uma ideia, hoje o horário de pico a velocidade horária horário de pico na cidade de São Paulo é 7 km por hora, 7,8. Quando que os bandeirantes andavam em lombo de mula 18. Também outro progresso extraordinário. Né? E, e, e se você computar o custo, porque a velocidade não é só distância pelo tempo. Você tem que acrescer ao tempo quanto que você precisa trabalhar naquele dia para pagar aquela viagem. Isso chama-se velocidade social. Ou seja, para uma pessoa que ganha salário mínimo e, e ela tem que carregar o bilhete único, o tempo dela, ela, ela tem que gastar mais ou menos três horas do seu tempo, pra, só para só fazer aquela viagem. Ou seja, a velocidade social ela é claramente é, influenciada pelo teu nível socioeconômico. Se você ganhar 5 mil reais por mês de renda familiar e comprar um carro, a velocidade social é zero, a velocidade efetiva é zero. Contando a depreciação, tá? mostrando então que a gente está trabalhando para manter um sistema de produção. Em vez da gente estar tá trabalhando para... O máquina está trabalhando para a gente, nós estamos trabalhando para a máquina. Bom, então, o que, que esse novo ambiente está né, é, fazendo para os seres humanos? É... Numa cidade, quando se, quando se compara indicadores de saúde de gente que vive em cidade com gente que mora no campo, em geral, os indicadores mais grosseiros, como mortalidade, taxa de mortalidade infantil, expectativa de vida, é, mortalidade materna, todos são, esses indicadores são mais positivos nas cidades. Só tem três tipos de doença. Onde as cidades têm mais. são piores do que o campo. Obesidade, câncer e saúde mental. Um câncer é fácil. Poluição. Poluição do ar, hoje é a maior causa externa de câncer no mundo. É, ela, tudo que está no maço de cigarro, a poluição. Faz, em menor escala. O cigarro faz com muito mais intensidade, mas hoje, no, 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 em São Paulo, por exemplo, um pouquinho menos de 20% é fumante. Então, é um risco grande, mas com um número menor de pessoas. Enquanto a poluição é um risco menor, mas todo mundo está exposto, inclusive aqueles que não poderiam: bebês, gestantes, idosos, diabéticos, hipertensos, cardiopatas. Todos eles é, são pessoas que ou Vão ter um polimorfismo gênico que os torna vulneráveis. Por exemplo, o Niemeyer, um dos autores da cidade dos Jetsons, né? o Niemeyer, ele fumou charuto até os 103 anos de idade. Ele podia. Ele tinha os um genes para isso. Enquanto algumas pessoas, por conviverem com fumantes, ficam doentes. Então, essa. Ou seja, o. Um perfil genético que eu trouxe de casa, ou regulação epigenética, ou então as comorbidades que eu adquiro ao longo da vida vão fazendo com que eu seja mais ou menos vulnerável e, e, e me torne doente. Vamos pegar. Então, poluição do ar, hoje, mata mais ou menos 7 milhões de pessoas por ano, no mundo. Na cidade de São Paulo. Em torno de 4.500, região metropolitana, quase 8 mil. Para se ter uma ideia, dengue, que bombou esse ano, a, a expectativa é que fique até o final do ano menos de mil. E nós temos políticas específicas para dengue e não temos uma política específica para controle de poluição do ar. Ou seja, a saúde ela está muito melhor preparada por questões históricas, de formação para cuidar das causas ambientais mediadas por vetores ou agentes infecciosos, e não estamos habituados a esse novo, é, esse novo desafio. As questões para isso são absolutamente econômicas, não porque a gente não saiba, mas é porque a gente não consegue é, valorar. Vou dar um exemplo em termos de poluição do ar. Se você. O, teve um dia que o prefeito de Dublin acordou com, com a macaca e resolveu vend, proibir a venda de carvão para aquecimento das casas. Porque estava um fumacê na cidade e, a, e uma alternativa que estava deteriorando a qualidade do ar. Foi uma chiadeira, porque o uso de carvão para aquecimento na Irlanda é clássico e é cultural. Pois bem, ele peitou e foi. O, o, no ano seguinte ao, ao banimento, reduziu-se a poluição do ar substancialmente e, e reduziu-se a mortalidade substancialmente por doenças cardiovasculares e respiratórias. Para cada libra investida no controle da poluição, da mudança da matriz energética, a, o Estado ganhou, a sociedade ganhou. 8 libras. Ou seja, nós estávamos subsidiando uma alternativa energética com saúde humana, é, que não é, no meu entender, um bom, um bom subsídio. Então, poluição do ar hoje é um problema e está entre as cinco maiores causas de mortalidade precoce no mundo. Mas vamos para a obesidade. Quando você vai ver, estamos falando da mídia, né, que gosta às vezes de olhar para uma lente muito peculiar. Que, quando você olha programa de obesidade, sempre nos programas de domingo tem um espaço para médico, né, para aparecer um anjo falar que vai resolver. E na obesidade a gente a gente pega uma cidade, né, pega o um indivíduo e mostra um ou dois gordos andando. Né, focalizado em vários ângulos para mostrar que ele é gordo por completo. E depois uma cena onde estão tá alguns gordos comendo aquele X-Egg Calabresa Bacon salada, né, que a salada é importante para dar uma contrabalançada, é, e, e, e dizendo que ele é um glutão. Não é verdade, você não conta a história só assim as pessoas que engordam, as comunidades, as etnias que mais engordam são daquelas que vieram de regiões onde era vantajoso absorver como uma esponja, porque eram aquelas pessoas que sobreviviam nos períodos de carestia. Houve uma seleção natural para ser gordo. O ritmo que a cidade impõe, ela é, ela é, é meio maluco e as mulheres vão ter filhos cada vez mais tarde. Com isso, a face fetal da placenta Vai bem, mas a face materna não vai tão bem. Então, a face, o, o feto corre atrás, porque a ordem é salve o cérebro. Para salvar o cérebro, você tem que absorver o máximo que você possa. E como a, a, o, o cérebro utiliza glicose sem necessitar de, de forma independente da insulina, o que, que você faz? Você reduz os receptores periféricos de insulina para sobrar mais açúcar no sangue para o cérebro se desenvolver. Essa estratégia, que é a mudança do controle de expressão gênica, ou seja, epigenética, ela vai levar, ela significa o seguinte, que você tendo uma criança com baixo peso ao nascer, para aquela idade gestacional, ela teve que lançar a mão desses mecanismos de defesa e o risco para ser diabético ou obeso aumenta quase cinco vezes. É isso. Essa é a mensagem. E, e, tanto que hoje, diabetes do tipo 2... Aquele diabetes do adulto é mais frequente hoje em criança e adolescente do que o diabetes do tipo 1, que é aquela doença autoimune que você tem. Então, nós estamos dando para as crianças o duvidoso privilégio da gente dar doenças que elas deviam ter três ou quatro décadas depois. Aí você vai e vê o sistema da, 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 de como as crianças hoje. Com isso você programa -se, ser obeso também na primeira infância. Quer dizer, o teu, o teu número de células gordurosas, aquele repertório se monta naquele período dos primeiros anos de vida. Então você pode depois emagrecer, mas você vai ter o, o mesmo número de células, elas não diminuíram, elas diminuíram de volume. E com isso, com uma grande avidez para se, pra se é, recarregar depois. É o efeito sanfona. Muito bom. Quando eu era... Moleque, minha mãe falava: oh, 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 Moleque, sai da rua, para de jogar bola e vem comer. Hoje não. Hoje é o contrário. Para de comer e vai jogar bola. Mas aonde? As ruas ficaram tão violentas por causa do trânsito ou por causa da violência criminal que você coloca as crianças dentro de uma caixa, de um condomínio né? e é, você não consegue ter. E, e, e não é incomum, não é só a criança. Ah, tem gente que perde quatro horas por dia, para cinco horas por dia, para ir e voltar para casa. E isso não deve fazer bem. Estou é um, falando de sedentarismo. Né? Fora que, além de fazer, não fazer bem para a obesidade, você imagina: uma pessoa, um jovem que tinha que perder grande número de horas para ir e voltar, morar longe, para trabalhar no centro, ele, essas horas perdidas ele, ele não está podendo usar para estudar, para cuidar de si mesmo. Para ver as pessoas que ele gosta. Então, a dinâmica da cidade é isso. Se você comprar um pau de selfie, que na minha opinião é o, é o símbolo que melhor materializa a sociedade de hoje, né? o, o pau de selfie. Você se enxerga em qualquer lugar e somente é você. Estou pensando até em fazer com a cirurgia plástica um implante peitoral de pau de selfie retrátil. Quer dizer, quando você precisar, você tira e você se enxerga em qualquer lugar que você tiver. Põe na altura o pau de selfie na altura de que uma criança enxerga numa gôndola de supermercado. E na caixa. No caixa do, do supermercado. Gordura, açúcar e sódio com uma recompensa. Então, no momento que a criança está maturando a papila gustativa e o, e o teu hipotálamo está recebendo a ordem de parar de comer a partir desse tipo de alimento, esquece que você programou o indivíduo para só se alimentar daquilo. Então, ou seja, existe toda uma condição, um ambiente obesogênico, além de ter alguns componentes, principalmente da queima de diesel, que interferem com o sistema endócrino, que são chamados disruptores endócrinos, que favorecem o, o desbalanço e o surgimento da obesidade. Então, a obesidade não é uma doença única e exclusivamente da relação entre ingesta e... É, é, Consumo e, e, e gasto, ela tem toda uma, uma condição propícia para isso. Então, quanto maior é o sistema, a urbanização, maior a taxa de obesidade. E quando você compara as cidades, a obesidade será tanto maior quanto menor for o uso de transporte ativo, caminhada e é, bicicleta. E mesmo o transporte coletivo, a, a gente mediu nos no funcionários do HC, o indivíduo caminha sem perceber mais ou menos quatro quilômetros por dia para ir para o ponto, voltar. Ah, quem, quem usa essa interligação da linha verde com a amarela sabe que é uma academia subterrânea. Você tem várias modalidades, salto, corrida, jiu-jitsu, dependendo da hora. Então você percebe que... E foi feito assim, aquele tubinho fininho, aquele corredorzinho estreitinho, Assim é para isso, para estimular inclusive o contato humano que falta nas cidades. E, então, vamos pegar doença mental. Né? Se você mora numa cidade é, acima de 5 milhões de habitantes, a, a, a tua chance de ter esquizofrenia dobra. É, distúrbio de humor, depressão e ansiedade são hoje a segunda causa de afastamento de trabalho no mundo e provavelmente será a primeira. Nos próximos dez anos. Como é que isso funciona? Né? Por quê? Né? Qual é o mecanismo disso? Primeiro você dorme menos. Seja porque você tem que trabalhar, você dorme menos para chegar no seu trabalho, ou seja porque o ruído urbano, veja, tá tendo um, tem um som aqui do ar-condicionado que eu não estou reparando. Não que a minha, minha cóclea sente, eu estou bloqueando isso pela, no ponto de vista frontal. Quando você dorme num lugar barulhento ou que tem um ruído um background muito grande de som, esse ruído não deixa você aprofundar o sono para uma fase chamada de sono REM, que é onde se secreta mais melatonina e o teu cérebro descansa. Então, você pode dormir o mesmo número de horas, mas você não dorme, se não tem a mesma qualidade, a arquitetura do sono fica fragmentada. Quantos de nós tem, pega dois exemplos. Quantos de nós, é, quando vão para um lugar aqui no campo, nossa como dormir bem? É essa diferença é ruído urbano. Segundo, dirigir ou se locomover na, em São Paulo não é uma experiência de elevação espiritual. Isso eu posso garantir para vocês. E muitos de nós xingamos pessoas, dirigimos palavras hostis a pessoas que nunca vimos. Inclusive, há familiares muito próximos dessas pessoas, simplesmente pelo fato que alguém entrou na sua frente. E esse é um estresse ruim, né? Eu estava ali vendo, eu aprendi muito nessa, nessas duas aulas. Eu estava tentando falar, estou nervoso, tenho que falar coisa com coisa. Mas eu vou usar esse estresse para tentar executar uma tarefa. Enquanto que, o estresse, por mais que você fique nervoso numa cidade. Você não vai fazer o trânsito andar mais depressa, você não vai diminuir a tua pressão no trabalho, você não vai diminuir o medo de ser assaltado, quando você não vai diminuir o, o temor que você tem esperando teu filho voltar para casa. E esse estresse que não desliga, o que era bom quando você tem um desafio e desligar depois, ele não desliga. E consequentemente isso vai minando os teus mediadores que controlam as emoções. O teu sistema límbico vai embora. A amígdala Vai embora. A porção anterior do giro símbolo fica pobre. E, consequentemente, você não consegue lidar com as emoções. Oh. Então, o que está acontecendo aqui? Né? Eu, vamos pensar. Eu sou um patologista. Né? Então, eu, eu vejo. Eu vejo as coisas de uma forma meio primitiva, meio mecanística. Mas, se você pegar imaginar que a cidade. É um ser vivo? E que cada bairro é um órgão. E nós somos as células que constituímos esses órgãos. Vamos dar o diagnóstico dessa senhora de 461 anos. Qual é o primeiro diagnóstico? Alguém tem um diagnóstico desse paciente? Eu começo, vai. Obesidade, cresceu mais do que podia. que mais? Tem uma ilha de calor urbano. Como é que chama isso quando a gente esquenta? Febre. Ela está hidratada ou está desidratada? E quando chove, faz o quê? Edema. As artérias fluem? Artério esclerose com trombos veiculares. A gente usa energia bem? Diabetes. Como é que está o nosso. Nós temos diarreia? Temos, jogamos no rio direto. Em ciência renal, nós estamos fazendo diálise de água, a membrana é outra. É. Temos alopecia, uma calvície. É né? uma calvície interessante, aquela, aquela careca do meio, né? você tem cabelo na frente e atrás, na cantareira e na zona sul. Só que aonde tem floresta, não tem, não tem gente, e aonde tem gente, não tem árvore. Fumante, tem bronquite crônica, impotência. E eu acho que Alzheimer também, porque o neurônio dirigente esquece muito rápido o que prometeu. É uma, é uma coisa extraordinária. Então, o que que. Pra, câncer, nem né, né, tem um tumor, tem um tumor, tem o, doença autoimune, porque o sistema, as células de defesa, às vezes mata a gente. É, é, é um negócio. É um negócio que é, é completamente maluco isso aqui. Mas a, a doença, né, como acontece, por que a gente foi resolver a crise de abastecimento de água? Porque faltou. A gente também não vai. Muitos de nós melhoramos e modificamos os nossos hábitos de vida depois que a gente foi parar na UTI. Ou seja, eu já vi mais gente mudar para melhor na UTI do que a igreja. E acho também que quando o indivíduo vai para a igreja, não é porque o Espírito Santo voou ali, é porque tem um sofrimento e ele está procurando consolo. Ou seja, você sai da zona de conforto. Então, está se criando um movimento de criar cidades mais saudáveis e mais eficientes. Então, vamos pegar alguns exemplos. O que, que a gente propõe. Para as pessoas do ponto de vista de sustentabilidade, nós dizemos assim: ó, se você deixar seu carro em casa, tomar banho de canequinha, ficar no escuro à noite, vai aparecer um ser peludo querendo que você come a bife da Freeboy e você vai resistir. <laughs> né? e, e, e aí você vai dizer assim: ó, se eu fizer tudo isso, daqui a 80 anos vai começar a estabilizar os níveis de CO2 no planeta. E o primeiro ser vivo beneficiado é o urso polar. <laughs> Ninguém faz isso. Quer dizer, quem faz já está convencido. Você não precisa mexer. Você tem que convencer aquele outro. E aí nós vamos falar dos co-benefícios. Então, uma sugestão que eu queria trazer para a discussão, e, e para finalizar. É que existem co-benefícios embutidos nas políticas sustentáveis. Eu já citei um, você vai de ônibus, você reduziu a emissão de CO2. Mas você, você tem, quatro quilômetros por dia dá 70, dá, dá mais ou menos 350 calorias dia por uma pessoa de 70 quilos, meio quilo por mês. Teu risco de osteoporose cai, teu risco de obesidade cai, tua saúde mental melhora. Então, você ganha saúde agora. Você é, comer menos 20% de carne vermelha reduz em mais ou menos 15% o risco de câncer de trato gastrointestinal. É, criar espaços para ficar, para lazer. Morar, morar, considerando parques de área igual ou superior a um hectare, todos os estudos de corte mostram que você morar a menos de 500 metros de um parque desses reduz o seu risco de infarto do miocárdio em 30%. 30%. Seja pelos serviços ambientais de controle de temperatura, umidade, redução de poluição, seja pela chance, porque está demonstrado que as pessoas que moram perto do parque usam mais o parque e ao usar mais o parque eles têm uma atividade física maior e também criam redes sociais afetivas porque o ritmo que a gente trabalha hoje quer dizer, a cidade passou a ser um obstáculo e não um lugar para ficar quer dizer todo aquele benefício de troca de ideias passa a ser uma dificuldade tanto que se cria a ante cidade que é aqueles condomínios que têm lazer moradia e trabalho no mesmo espaço eu sugeri que a faculdade de medicina Fizesse um que tivesse hospital, maternidade e um crematório gourmet. Você nunca mais sai de lá. Né? E aquele caldinho vira biodiesel. É todo um projeto ecológico. É a negação da cidade. É a negação da cidade. E isso cria, além, do, além dos benefícios ambientais e de atividade física, você cria relações afetivas. De tudo que você pode fazer depois de 60, se você não teve câncer o infarto, não tem bronquite crônica, se você chegou inteiro até lá, tudo que você pode fazer, o que mais aumenta a expectativa de vida, comparando perder peso, deixar de fumar, parar de beber, praticar esporte, tudo, o que mais aumenta a expectativa de vida são relações sociais efetivas mantidas. Quer dizer, o desamparo, a solidão são mortais. E a, gente, a cidade nos impôs um ritmo que a gente trabalha tantas horas por dia, e construímos todas as nossas relações no trabalho, e aí você aposenta. Aí você começa no supermercado três vezes por dia, você deixa de comprar margarina para ter um pretexto para voltar depois, você vai chegar no médico duas horas antes e ficar conversando. E isso é um aspecto que é fundamental, porque o que nós estamos fazendo aqui? Veja o que é legal de cidade, né? Você tem a chance de você. O que nós estamos fazendo aqui é um, é um ato. Eu, eu, eu vim entrando nessa livraria. Falei, puta que coisa. Como é que um empresário faz um treco tão bom assim? Você tem cultura, você tem um café, você tem um teatro. Nós estamos discutindo, trocando ideias. Esse sentimento que você pode exercer, a gente marca para sábado, para domingo, para feriado. Porque durante o dia nós não temos tempo para isso. Então a cidade precisa construir espaço para ficar. Como esse, sejam privados ou sejam públicos. E isso é importante para a saúde. E aí está a, a, a história. Primeiro, você pode precificar isso. Para você abater uma tonelada de CO2 equivalente por habitante ano, você gasta 30 dólares. Se você colocar os co de saúde disso, em termos de produtividade, de qualidade de vida, de redução de, de custo médico e de e redução de expectativa de vida, dá mais ou menos, quem calculou, calcula em torno de 40 a 100 dólares, dependendo do país. Em outras palavras, uma, uma parte substancial dos custos de sustentabilidade poderiam ser. Vamos supor que o pessoal errou muito, mas você podia abater. Dos custos, os co-benefícios de saúde para é, tornar o mundo mais sustentável. E por isso que saúde não entra na COP20, nem na COP21, porque o pessoal acha que isso tem um poder de convencimento. Nenhum governante vai falar assim: eu prefiro manter meu mercado, meu negócio, mesmo que morram 7 milhões de pessoas por, por ano de poluição do ar. Ninguém, Mesmo que o indivíduo pense, ele não tem coragem de falar. Então, por isso que não entra. O, e eu acho que também você pode, precificando isso, né, você pode ter para o governo um instrumento financeiro, mas para o indivíduo, aquela coisa que faz parte do elenco natural de, de, de emoções humanas, que é o egoísmo. A gente diz que não é, mas nós somos. Né? O, o, o pau de selfie é isso. Né? você tá... E eu tive essa ideia porque eu gosto muito de andar de bicicleta. Eu estava na Ibirapuera que é considerado um dos parques mais bonitos do mundo, e o indivíduo colocou um pau de selfie na bicicleta para ele se enxergar. Quer dizer, ele, ele não estava vendo o entorno dele. Então você tem que ter o fenômeno pau de selfie em mente quando você está planejando políticas de, de é, sustentabilidade e saúde. E, e o segundo desafio é que saúde hoje não cabe mais na saúde. Se você for no Incor e perguntar para um cardiologista lá se parque tem a ver com infarto, ele vai dizer que não. Só que nesse estudo, 30% de redução é mais do que estatina e beta-bloqueador somados. Se você for para um indivíduo que faz parque e diz que, pergunta se parque tem a ver com infarto, ele vai dizer que não. Mobilidade passou a ser por saúde. Opção energética, matriz energética passou a ser saúde. Planejamento urbano passou a ser saúde. Uso e ocupação de solo passou a ser saúde. Água, rede de distribuição de água. Preservação de mananciais. Temas que a saúde normalmente não frequenta, ela vai ter que frequentar. Ou seja, você vai, a, a saúde não vai ter mais aquele protagonismo absoluto. Na condução da saúde Por outro lado, as outras áreas Vão ter que entender que aquilo que eles fazem Também é saúde Então, para você unificar políticas públicas No espaço urbano, eu tenho um viés O viés é de que Qualidade de vida e saúde humana Sejam o elemento norteador e unificador De todas as políticas realizadas nesse espaço Quando você planta uma área verde É isso que nós... É o último comentário Não é só o bonito eu já disse do infarto, mas é mais do que isso. Tem algumas, alguns, é, alguns países, tem um negócio chamado mergulho verde, o imersão verde. Executivos que no, durante o horário do almoço, ou do, tem um período, que eles vão para o mato. No Japão, Finlândia, acontece isso. Bom, teve gente que foi lá e tirou sangue. E foi ver a expressão de proteínas pró-inflamatórias. Cai. Anti-inflamatória. Sobe. Você escuta a música legal, que você gosta. As áreas que regulam o estresse são ativadas. É lógico, né? Voltando ao Fábio Júnior, né? que é o meu, eu vejo que eu gosto muito disso. Ele, Eu vi um cruzeiro de Dia das Mães do Fábio Júnior três dias em alto mar um anúncio. Eu fiquei pensando se o cara volta igual depois disso, né? Quer dizer, você fica lá ouvindo três horas, tem tubarão, você não pode pular, e, então você fica pre preso ali conversando, né? A interpretação dele do Fiuk da música pai. Eu acho que isso é uma modificação permanente. Mas existe e não é à toa que os hospitais estão ficando cada vez mais verdes. Não porque ficou bonito, é porque objetivamente melhora. Então, eu acho que essa é, é como se a gente tivesse um receptor para o belo, para o verde, para a natureza, para o estético. E, e quando você vai em cavernas de homens pré-históricos, aonde estão as, as pinturas rupestres é onde tem melhor acústica. Então, é como se. E, e por, não é por outra coisa que, que a pintura precedeu a, a escrita e o canto precedeu a linguagem. E no momento que a gente destrói a nossa cidade, destrói o estético, destrói o espaço de ficar, nós estamos destruindo também um pouco a nós mesmos. Então, eu acho que essa era a mensagem que eu queria dizer. Eu acho que cultivar, né, que é o projeto, ela também está cultivando valores fundamentais que vão não só valorizar o nosso espírito, mas também o nosso corpo. e algumas, Ou seja, existem alterações mensuráveis, perceptíveis da nossa fisiologia quando a gente faz a gente recupera o que a gente perdeu nessa cidade é isso que eu queria dizer obrigado pela atenção